Cretaceous Mission, episódio 5. O barulho estranho. Cara, pra onde a gente tá indo? Cara, a gente só tá caminhando, mas eu acho que a gente tá perdido. Que ventania. É melhor a gente sair daqui. Vamos. Cara, que barulho é esse? Eu não sei, mas eu tô com medo. Que diabos é aquilo? Droga! Eu tenho que me esconder aqui. Droga! Ufa, já passou, cara. Meu Deus, você viu aquilo? Uma baita de uma briga. Mas é melhor a gente ir pra um lugar seguro. Senão a gente vai acabar virando um lanchinho. Agora bora. Mas o que? Lanchinho? Ai, cada uma. Ai. Ai não, cara! Meu Deus, eu tenho que fugir! Continua.